Olá a todos, mais um vídeo de compras compulsivas. Eu acho que esse é o período que eu fiz mais compras compulsivas em período tão curto, né? Porque não passou nem um mês, eu acho que já tenho os três vídeos aí recentes no canal, né? E esse aqui foi as últimas aquisições que eu fiz na Bienal do Livro de Pernambuco, que se encerrou domingo passado, agora dia 13, certo? Vou começar aqui com o gibi mais recente que eu comprei lá, o Quarto Mundo de Jack Kirby, volume 1. Né? Eu meio que burrei para comprar esse gibi, eu me desesperei. Eu vi que na Amazon não estava esgotado, aí só, não estava esgotado, mas estava cobrando frete muito alto. Quando cobra muito frete muito alto é porque só tem edição de vendedor particular. Aí eu disse: pô, bicho, vou comprar logo aqui, antes que eu perca minha edição. Mas vai chegar na Amazon, minha gente. Eu acho que vou tentar botar até o link para compra aí, para ver se vocês dão um trocado aqui pro papai, né? Certo? E Jack Kirby é massa, minha gente. Jack Kirby é do caramba, certo? Você vê que a arte dele, essa visão futurística retrô, né? O traço firme, a narrativa excelente. Essa transição aqui, porra, foda, né? Entendeu? Aqui é Jimmy Olsen, Superman Spawn, né? Que é o Jimmy Olsen com mando de macho atrás do Super-Homem, certo? Isso aqui é a introdução ao Quarto Mundo. O Quarto Mundo é um gibi, assim. É vários gibis que o Jack Kirby escreveu e desenhou. E ele ia colocando a noção dos novos deuses, né? Os desafiadores do infinito. Não, desafiadores do bobagem. Sei lá, dos caras aí, né? Ele ia botando aos poucos a noção, certo? Dos novos deuses, de Apocalipse, de Nova Gênese, né? Aqui eu não sei muito bem que resenha é essa aqui, velho. Pô, parece que tá divertido pra caramba. Eu vou ver se até agora isso aqui é massa. Essa aqui é uma viagem que Jack Kirby fazia de fotocolagem, ó, certo? Ele viajava nessa maionese aí. Tem uma história do Quarteto Fantástico, né? Aqui, acho que até aquela que o Galactus vem pra Terra, que até ele utiliza também um trecho lá. E você vê que ele usa comedido, né? Ele usa somente por uma página e pronto. Pô, vou adiantar a leitura desse encadernado. Eu sei que eu falo isso muito sempre, mas vocês sabem como a vida moderna é, né? É muita distração, muita coisa para fazer, certo? Às vezes o cara não tá nem com clima para ler um gibi, demora mesmo. Pô, bastante interessante, hein? Eu podia só mostrar só esse gibi aqui, eu vou passar logo porque eu devo ter enchendo o saco de vocês, né? Mas parece ser bom o negócio. É, mesmo que eu tenha comprado preço cheio, não me arrependo não, viu? Não me arrependo não, porque Jack Kirby aqui é sempre garantia de qualidade. E aqui, Guardiões da Galáxia Angela, né? Aqui foram as promoções, esse gibi foi R$ 10, né? E eu burrei, eu burrei, cara. Quando eu fui lá da primeira vez, aqui ó, roteiro de Brian Bendis, né? Arte de Sara Pichelli, Oliver Coipel, Valério Chiti, Francesco Francavilla e Kevin Maguire. Essa edição aqui, bicho, eu acho que vale a pena comprar, independente de qualquer coisa, só pela equipe de arte, viu? A equipe de arte aqui é sensacional. Eu já li essas histórias na Universo Marvel. É, eu não tô lembrado se é a segunda série ou se é a terceira. Eu acredito que seja a segunda, né? E aí, nessa época aqui, os Guardiões estavam bombando por causa do filme. Você vê que aparece a Angela, né? Do universo de Neil Gaiman, por causa de um negócio aí, de negócios aí, de negócio de direito autoral. O Neil Gaiman conseguiu reaver a personagem do universo do Todd McFarlane, né? Porque a Angela é do universo, foi primeiro apresentada como a caçadora de demônios do universo de Spawn, né? Do universo Image. E aqui, vê que doideira. Aí o Gaiman conseguiu os direitos da personagem de volta e vendeu pra Marvel utilizar. Esse game. Isso aqui, ó, Marvel Air, era um aplicativo que tinha antes, que você baixava e ele mostrava algumas. Você fazia com que ele focasse, né, a câmera do celular como se fosse um QR Code. E você via material extra online, né? Eu não sei se está funcionando. Qual eu vou testar? Eu devia ter testado. Deu preguiça. Na época não funcionava direito no gibi da Panini. Eu acho que por causa do papel. Esse papel aqui, né? Coxê. Eu acho que deve funcionar. Isso aqui tudinho eu já li. Já teve o um Universo Marvel, se não me engano. A história é bem legal. Muita gente reclama do Bendis nos Guardiões. Eu achava divertido, viu? Eu achava divertido. O cara escreve bem. E aqui, pô, aqui tem arte do Francavilla, meu irmão. Olha pra aí.
Esse cara detona, velho. Isso aqui é o cara faz miséria. São duas partes esse gibi com a arte do Frank Avila, com a história ligada a Infinito, né? Que é aquela saga do Jonathan Hickman, aquela saga prolixa, que não vai para canto nenhum e nem interfere e nem faz jus à narrativa dele. Que é aquela saga chegada dos engenheiros, né? E por fora o Thanos quer pegar o filho dele. Né? E aqui a arte do Kevin Maguire da Gamora é lutando junto com a Angela, né? Bem legal. Ó, anteriormente é Infinito. Essa página tá certa aqui. Deve estar. Certo? Bem legal essa história, eu lembro dela. E aqui as capas, várias capas variantes. Né? Bacana esse gibi, viu? Eu tenho a número 1 aí dos Guardiões, naquele encadernado capa cartonada ainda. Certo? Só que burrei em não ter comprado. Eu pensava que tinha esse gibi, mas não tinha. Eu fiquei com medo de comprar repetido, né? Aí eu não comprei. Quando cheguei lá já tinha acabado tudo. E aqui a gente, isso aqui eu consegui. Novos rumos. Também fiquei torando aço para saber se eu tinha esse gibi ou não. Outra fase do Bendis injustiçada, viu? Meu irmão, esse X-Men do Bendis, pelo menos até onde eu li, é muito bom. E eu li isso aqui, né? X-Men Gold, arte do Stuart Timonen, certo? Porra, você pensa que ia ser sacal esse negócio dos X-Men novinhos no passado? E pode até ter ficado com o tempo, mas nessa época aqui, pô, o Bendis fazia um roteiro massa, certo? Fazia um negócio ser interessante, tinha aquela coisa de novela de X-Men que sempre tem, né? Os dramas eram, ó, você vê que a luta aqui se restringe a pouca coisa, né? O mais importante é os diálogos, é o drama. Cara, eu acho que esse gibi do Bendis é bem mal compreendido. Pode ser que tenha terminado meio merda, porque eu não li todo ainda. Ainda tá aí pra ler, né? Só que até aqui, pelo menos, eu ainda acho muito bom, certo? E aqui você vê toda a versatilidade da X-23. Aí engata esse. Não é romance, não. Acho que engata meio que com o Ciclope, né? O Ciclope jovem, pra ter aquela coisa, né? O Ciclope jovem tem uma tem um caso com a clone do Wolverine mulher. Esses X-Men é uma putaria, né? Bem legal. Aqui, essa arte é de quem, meu Deus? Aqui achei massa na época. Isso aqui ele juntando com. Ele usou as páginas de Deus Homem, o Homem Mata. Deus Ama, o Homem Mata, né? Dos X-Men, aquele especial. Eu acho até que vale um vídeo de clássicos falando sobre esse gibi, né? Ele junta aqui na arte de. Hoje minha cabeça tá péssima. Arte de Brandon Peterson, certo? Arte do Brandon Peterson aí dessa época, muito boa. É Brandon Peterson, meu Deus. Ah, sei lá, certo? Enfim, velho, bom gibi também. Isso aqui na época eu lembro de ter lido. Aqui eu já não li, eu já não cheguei a ler. Esse aqui é X-Men Gold, né? Que é um especial. É um especial, ó. Que tem várias histórias, ó. Chris Claremont, Bob McCloud, tem história do Len Wein aí também, que eu tava dando uma folheada. Esse aqui, ó, do Stan Lee, Louise Simonson. Porra, esse X-Men Gold eu não cheguei a ler, não, viu? Também, ó, do Len Wein, o roteiro aqui, né? Aqui, Fabian Nicieza, né? Fabian Nicieza fez história dos X-Men, né? Eu, criador do Cable. Né? E aqui a gente tem esse aqui, o bom, o mal e o inumano. Também pensar que tinha e não tinha esse encadernado. Eu não cheguei a comprar os mais recentes. Né? E eu tenho que ir atrás, porque já tem encadernado aí, já tá sumindo. Isso eu acho bizarro, velho. Esses encadernados, pra mim, isso é coisa recente, coisa de um ano ou dois no máximo. E tem encadernado que já tá ficando escasso. Já tá ficando difícil de encontrar. O um mesmo do Vingadores Tempo Esgotado. Só tem lá no, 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 na Amazon lá com frete, né? O preço cheio com frete, dá mais de R$ 50 de gibi, né? E esse aqui tá quase nessa onda também. Tem uns aí que estão. Esse aí que eu peguei parece que ainda tem. Mas esse aqui, pronto. Essa aqui é a arte do Chris Anka, né? E aqui as meninas da Step Man, Step Four Sisters, as irmãs Stephen, sei lá, que é as psiônicas, né? Vão às compras junto com a Feiticeira Branca, né? Ela, a Jean no Nova, essa nova integrante aqui dos X-Men. Esse aqui é dos Fabulosos, né? O Fabulosos? Fabulosos X-Men, que é a equipe renegada dos X-Men, né? Aí mostra que a Emma Frost tem ligação com a Lava Jato, né? Que ela tem uma mala guardada cheia de dinheiro, né? Deve ter recebido propina também da JBS, certo?
Aí aqui é interessante, é legalzinha essa história aqui. Legalzinha. Isso aqui é massa, que é o Magneto indo pra Genosha, né? Genosha? Acho que sim. Não, Madripoor, perdão, perdão. Madripoor, né? Que é controlado pela Mística, se não me engano. Bem legal, bem bacaninha essa história. Essa fase do Bendis, como eu disse, eu acho que vale a pena o cara dar uma lida, né? Vale a pena o cara ler. Principalmente essa parte aqui dos X-Men Renegados. Gosto muito dos X-Men Renegados. Arte do Chris Bacalo. Isso aqui é do. Essa arte é do caramba. É do. Pô, esqueci o nome do cara também. É do Chris Bacalo. É do. Porra, cadê o nome do cara, velho? Vai aparecer no final, porque no final tem vários esquetes. Isso aqui é legal, essa arte aqui é sensacional, essa edição. Essa edição não lembro se eu tenho, se eu ali, né? De inglês. Ah, cara, e aqui ele vê o convite de casamento dele, ó. Puta merda. Pô, o Lega reclama do Bendis, mas o Bendis fazia um gibi, viu? Bacana. Ó. Vou dizer o nome do cara agora. Eu achei bom esse caderno que tem esses esquemas, né? Pra fazer as capas dos artistas, né? Alexander Lozano. Eu acho que é esse cara. Ou é só o capista? Não sei agora. Tô em dúvida. Enfim, bem interessante, né? Não, Marco Rude. Marco Rude aqui, ó. Edição, arte pro Marco Rude. Pronto. O Chapolin comeu bola aqui, foi. É, não colocou, ó. Tem esses esquetes aqui, bem interessante. Pena que não é de página inteira, né? Bacana esse encadernado, gostei. Pena que não é de página inteira. Não colocou no artista aqui, não, é? Colocou não, viu? Colocou do Bacalo, colocou do Crisanca, né? Colocou aqui, Crisanca, Cris Bacalo. Marco Rude aqui, ó. É, não botou, botou, perdão. Botou. Bom encadernado, boa edição. E aqui algumas edições do Salvar, né? Novos Guerreiros. Aqui foi o Festival Mark Bagley. Também perdi uma edição que eu queria comprar do Clone do Aranha, né? Eu só ia comprar mais por causa da história da morte dele, que eu acho bem legal, né? Tem uma mini lá que saiu em Teia do Aranha 114, que eu acho bem fraca lá. E também tem relações com Anos Perdidos. Mas Homem-Aranha na capa, né? Vendeu. Aqui é a origem dos Novos Guerreiros, né? É bem interessante. Arte Mark Bagley, início de carreira. E roteiro do Fábio Niqueza. Eu lembro com carinho Novos Guerreiros, achava legal, divertido, né? Vou pretendo ler aqui pra. Aqui tem o Thor. Ah, é porque aqui é como se fosse uma introdução a esses heróis, né? Esses novos heróis. Aqui você tem o Radical, né? A Flama, né? A Namorita aqui, ó. Tá vendo? Que esse aqui. Robert Nova, né? Rob Baldwin, né? Bem Levance Astrovic, que é o Marvel Boy, né? Depois se tornou Justiça, né? Ah, aqui é apresentando os novos guerreiros. É isso mesmo. É a primeira aparição desse. Três partes da história do gibi do Thor, né? Onde eles foram introduzidos, ó. Tá aqui, ó. Bacana, viu? Bacana. Vamos ver, ó, novo. Não é a tropa nova coisa nenhuma. É um cara, um foguete, né? Nos primórdios. Nunca teve essa história muito bem contada no começo, depois eles foram elaborando, né? Parece interessante, e aqui tem o gibi deles, né? O gibi New Warriors 2. Ok. Fabio Niqueza e Mark Bagley, né? Com a roupagem modernosa, né? Mas nessa época aqui o Mark Bagley tava afiadíssimo, né? Tava bem dinâmico. Ele tinha muita influência do Alan Davis, certo? Ladrão das Estrelas, ok. Né? Bem legal, bem interessante. E foi um preço honesto, R$ 25 nesse encadernado. Valeu. E aqui, para finalizar, Thunderbolts. Também achava massa Thunderbolts. Roteiro do Kurt Busiek e Arthur Mark Bagley, que depois de Heróis Renascem, né? A história que depois de Heróis Renascem, quando não tinha mais heróis na Marvel. Eu tenho esse aqui que foi onde eles primeiros apareceram no gibi do Hulk, né? Do Peter David. É, depois que não teve mais heróis na Marvel, surgiu esses novos heróis para assumir o lugar. E era um plano elaborado do Barão Zemo para poder ter acesso aos segredos dos Vingadores e do Quarteto Fantástico. Muito bem bolado, velho. O Kurt Busiek é um cara que, porra, cada ideia para roteiro massa, velho.
Eu acho que vou até nos importados Novos Guerreiros e Thunderbolts, porque aqui, né? Aqui não tem completo, aqui são poucas edições, poucas não, né? Acho que as sete primeiras, certo? Vou dar uma adiantada aqui, né? Bem legal, aqui a Viúva Negra aparece, né? Desconfiando os Novos Guerreiros, né? Ou, perdão, os Thunderbolts, e aparece essa heroína nova querendo se juntar à equipe, né? E a Mark Bagley tá espetacular aqui, tá muito boa, muito detalhista, uma dinâmica sensacional, né? Tem toda uma coisa envolvendo mídia, propaganda aqui, bem interessante, né? E também os caras que eram vilões se regenerando, né? A Columbina e o Besouro, né? Gostando de ser Mark 4, Mark 5 e a Soprano, né? Muito interessante essa fase aqui, velho. Muito interessante. Eu acho que esse anual também saiu na no, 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 no como é o GB, Marvel 98. Não lembro agora. Saiu no Marvel 97 ou foi 98. Essas histórias, né? E tem um anual aqui dos Thunderbolts, bem interessante. Vale a leitura. Em breve vou tentar ler rápido para poder fazer a avaliação no canal, é que são as edições que veio aqui, né, no GB. De 1 a 5 só e mais um anual. Acho que vou até da Epic Collection. É isso. Comente o que vocês acharam dos encadernados. Comente de suas compras, o que vocês fizeram com a primeira passagem, 13º de vocês. Se inscreva no canal, aperte o sino para notificações. Obrigado a todos e saudações.